Score de crédito. Talvez você já tenha ouvido falar dele, mas ainda nem imagina como ele influencia o seu dia a dia. Seja na hora de solicitar um cartão de crédito, financiar um imóvel, alugar uma casa ou ainda fazer um financiamento. Fica com a gente que nós vamos te explicar o que é e como consultar o Score gratuitamente. Score de crédito. Talvez você já tenha ouvido falar dele, mas nem imagina como ele influencia o seu dia a dia. Seja na hora de pedir um cartão de crédito, alugar um imóvel, fazer um financiamento. Fica com a gente, nós vamos te explicar como é e como consultar o Score gratuitamente. Lembra do boletim escolar? Ele representava todo o seu conhecimento em cada matéria. O score de crédito também é uma nota, mas é calculada a partir dos seus hábitos como consumidor. Ela varia de 0 a 1000 e representa a sua reputação como pagador. Quanto maior a sua pontuação, menos riscos de inadimplência você oferece às empresas. Ou seja, seu CPF recebe uma nota de acordo com seus hábitos financeiros. Se você paga as contas em atrasos e tem maus hábitos, o seu score de crédito vai ser baixo. Agora, se você paga tudo em dia, ele será alto ou médio. Mas você deve estar se perguntando, para que serve essa pontuação? É bem simples. O comércio, os bancos, as instituições financeiras acessam e analisam o seu score para decidir ou não se podem confiar em você na hora de liberar o crédito. Sabe quando você precisa solicitar um empréstimo, pedir um cartão de crédito ou fazer um financiamento para comprar aquele carro? É nessa hora que as instituições acabam consultando essa pontuação. É mais ou menos assim. Você dificilmente emprestaria dinheiro para quem não conhece, não é mesmo? É mais ou menos isso que as instituições financeiras fazem. Elas também têm receio. Por isso, consultam o score antes de te conceder algum tipo de crédito. Sendo assim, essa pontuação é essencial para que você passe confiabilidade para o mercado e tenha acesso às melhores ofertas e condições de pagamento. Vamos entender mais detalhadamente o score. Quando a sua pontuação varia de 0 a 300, significa alto risco de inadimplência. Por isso, nessa situação, pode ser mais difícil conseguir crédito. Mas calma! Se essa for a pontuação, saiba que é possível reverter esse jogo. Já entre 301 e 700 pontos, você representa um risco médio de inadimplência. Nessa faixa de pontuação, já é possível ter acesso a melhores produtos financeiros e condições de negociação em relação às taxas de juros. Por fim, se a sua pontuação está entre 701 e 1000, saiba que é um ótimo score e que você representa baixo risco de inadimplência. Nessa faixa de pontuação, pode ser mais fácil conseguir aprovação e linhas de crédito com juros menores. O seu score de crédito é calculado pelos birôs de crédito como SPC, Serasa e Boa Vista, com base em informações importantes sobre a sua vida, como, por exemplo, se os seus dados cadastrais estão atualizados, se você possui movimentação de crédito no seu CPF e caso você tenha compromissos financeiros como financiamento, empréstimo, crediário e até a fatura do seu cartão de crédito, como você arca com esses compromissos assumidos. Se você paga em dia, isso impacta positivamente o seu score. Você quer saber qual o seu score e como você é visto pelo mercado? É muito fácil. Isso leva menos de um minuto. E o melhor, é seguro e gratuito. Veja só! Ao acessar o site, você deve tocar em Consultar CPF Grátis. Inserir o CPF e o e-mail. Se você ainda não for cadastrado, será necessário preencher esse breve formulário com seus dados pessoais, criar uma senha e fazer algumas simples confirmações. Agora, basta tocar em Descubra Grátis. Seu score está sendo calculado. Prontinho, tá aí a pontuação. Viu só como é rápido e fácil? Eu vou deixar o link na descrição para que você possa descobrir o seu score agora mesmo.
Quando você consulta o Score na Foregon e completa o seu cadastro, a nossa tecnologia mapeia o seu perfil e te recomenda os melhores produtos financeiros e com mais chances de aprovação. Ah, e se você precisar melhorar a sua pontuação, a gente também te dá dicas sobre isso. E eu me despeço por aqui. Não esqueça de se inscrever em nosso canal e ativar o sininho de notificações. Até a próxima!